Apoio Carlsberg. Provavelmente a melhor cerveja do mundo. Meninos e um psicanalista. Observe com um olhar crítico. Você vai perceber que as bolinhas de neve de South Park e os pacientes trêmulos do Dr. Katz têm traços marcantes em comum. Uma espécie de desejo compulsivo por novas formas de consciência animada. Primeiro você presencia os ataques histéricos e as dúvidas existenciais dos esquentadinhos que vieram do frio. Depois compreende a causa de tudo, através de uma terapia com um especialista em desenhos de personalidade desanimada. South Park, terça, 9h30 da noite. Dr. Katz, logo depois, às 10 em ponto. Descubra o seu eu no interior e em seguida faça um check-up mental na cidade grande. Você vai se sentir outras pessoas no Multishow. Vale a pena ver de novo o incrível crash test da Claudia Schiffer com o novo Citroën Xara. Porque existe uma grande diferença entre fazer propaganda de um carro e confiar nele. Novo Citroën Xara, o importado mais vendido na categoria. Surge a garota diante de nós, tão apressada, o que vai fazer? Guarda um mistério dentro do seu espelho, o que será? A Cinderela parece dançar, o que está acontecendo aqui? Quem poderá nos contar o segredo é a nossa Akocha. Tem o diário onde anota tudo sobre suas aventuras pela galáxia. Mas tenho certeza que, como toda garota, ela também escreve sobre os gatinhos da escola. A seguir. Só para quem tem Multishow. Série policial francesa tem um toque de glamour, um quê de cinema europeu, um certo ar de sensibilidade, uma forma bem humorada de fazer justiça e, por que não, um suave tom de nostalgia. Mas não se preocupe, aqui mais do que nunca, bandido continua tendo sempre o mesmo destino. Navarro, um cinquentão 100% contra o crime. Nesta sexta, 10h30 da noite, só para quem tem Multishow. Passou voando e altos programas podem aterrissar na sua tela através do seu voto. Entre na homepage do Multishow e participe da faixa interativa Favoritos 98, onde você escolhe as séries, os musicais e outras atrações que mais o atraíram no ano que passou. Depois é só conferir tudo de segunda a quinta às 11h30 da noite. Favoritos 98 é votar no monitor e conferir no televisor, mas só para quem tem Multishow. Carlsberg, com sua garrafa verdinha. Sua cerveja amarelíssima. Vendida em 140
40 países do planeta. Agora, no Brasil. Carlsberg. Captura la magia con el estreno de Sakura Card Captor. El 1 de noviembre solo. Só existe uma coisa melhor do que verão. Verão em Angra dos Reis. E só uma coisa melhor do que isto. Verão em Angra, no Hotel do Frade. Passeios de catamarã pelas ilhas, novos apartamentos e uma completa estrutura de lazer para adultos e crianças. Tudo incluído na diária. Pagamento em 3 vezes sem juros. E você ainda acumula milhas no programa Smiles. Garanta sua reserva. E bom verão! A fórmula secreta que o mundo inteiro conhece. Pessoas comuns em situações inesperadas. Acontecimentos normais com pessoas suspeitas. A armação certa no lugar certo. E tem gente que leva a sério. Uma prova de resistência ao mau humor. Dia 16, no Multishow. Não vejo a hora de experimentar essa nova pizzeria Sadia. Rápido, filho, é só esquentar. Olha quantos sabores. Mussarela, calabresa, 4 queijos, presunto com champignon. Prontinho. Dizem que transforma a casa da gente numa pizzeria. Imagina, Mamma, eu valore mussarela. Não quero mais de presunto com champignon, capisce? Questo bambino è desesperata per una buona pizza. Bella pizza! Chegou Pizzeria Sadia. Transforma sua casa numa pizzeria. Almas gêmeas, épocas distintas, paixões que o tempo transforma, mas não consegue destruir. Morrer de amor. Favoritos 98. Segunda, quinta, 11h30 da noite, no Multishow. More pretty soldiers than you can shake a wand at. Weekdays at 4, only Toonami. Got it! Você prefere o passado bem passado, mal passado ou ao ponto? Não importa. O que interessa é que você vai comprovar através de depoimentos exclusivos, emocionados e bem temperados, que este homem foi e continua sendo a eterna fonte de inspiração para a música pop mundial. Elton John, Meat Loaf, Ike Turner, Dee Snider, Flea e Ozzy Osbourne vão abrir seus corações e contar os detalhes mais picantes da verdadeira história do Cher. E logo depois, as feras se reúnem para um concerto beneficente em um episódio inédito de South Park. Uma noite com o Cher. A trajetória de um roqueiro que virou um cozinheiro e de um cozinheiro que vira a cabeça das mulheres. Nesta terça, a partir das 9h30, só para quem tem Multishow. Eu sou assim, mais instinto que razão, radical em todos os sentidos. É que eu prefiro que me ame ou me odeie. Mais ou menos é o que me incomoda. Free, baixos teores. O Ministério da Saúde adverte: fumar provoca diversos males à sua saúde. Quando o humor estiver em fase terminal, acredite, rir é o melhor remédio. Um programa especial com as performances mais hilárias dos novos talentos nacionais. Multiriso, dia 27, 10h30 da noite, só no Multishow. A Petrobras apresenta em São Paulo Franz Weissmann, retrospectiva da obra do escultor. Até 14 de março, no Museu de Arte Moderna.
não dá pra perder. O Premier toca de primeira as emoções do torneio Rio-São Paulo. E você vai poder assistir os maiores clássicos entre os times cariocas e paulistas no conforto da sua casa. O nosso futebol arte em jogos ao vivo transmitidos com exclusividade para as cidades onde são realizados. E no próximo fim de semana, abrindo a primeira rodada no sábado, São Paulo e Flamengo e Fluminense e Santos a partir das 4 da tarde. No domingo, Botafogo e Corinthians e Palmeiras e Vasco às 6:30 da tarde. Torneio Rio-São Paulo, uma ponte aérea na sua área. Ligue para sua operadora e saiba como adquirir o pacote com as partidas. Premier Pay-Per-View, mais opção na sua TV. Agora quem seleciona é você. Escolha os seus artistas preferidos e faça a sua lista de clipes indicados para o Prêmio Multishow de Música Brasileira. A escolha é livre. É você quem faz a pré-seleção nas categorias Melhor Cantor, Cantora, Grupo, Clipe, CD, Show, Instrumentista e Música. Além de selecionar os seus candidatos à revelação do ano. Prêmio Multishow de Música Brasileira. Acesse a homepage do seu canal de entretenimento e dê o seu toque especial. Multishow é mais Brasil. Que beneficiante ele é? Quantos anos ele tem? Onde ele nasceu? Um ser vivo causa toda esta curiosidade. Imagine 2.000 espécies juntas. Chegou a enciclopédia multimídia dos seres vivos. 12 CD-ROMs com mais de 3.000 ilustrações e 2 horas de vídeos sobre os seres vivos do planeta. Comprando todos, você leva grátis este microscópio, sem sorteio. Domingo, dia 24, compre o primeiro CD-ROM e leve grátis o segundo. Série policial francesa tem um toque de glamour, um quê de cinema europeu, um certo ar de sensibilidade, uma forma bem humorada de fazer justiça e, por que não, um suave tom de nostalgia. Mas não se preocupe, aqui mais do que nunca bandido continua tendo sempre o mesmo destino. Navajo, um cinquentão 100% contra o crime. Nesta sexta, 10:30 da noite, só pra quem tem Multishow. Surge a garota diante de nós, tão apressada, o que vai fazer? Guarda um mistério dentro do seu espelho, o que será? A Cinderela parece dançar, o que está acontecendo aqui? Quem poderá nos contar o segredo é a nossa Ako-chan. Tem um diário onde anota tudo sobre suas aventuras pela galáxia. Mas tenho certeza que, como toda garota, ela também escreve sobre os gatinhos da escola. A seguir. Só para quem tem Multishow.